Mi vecchia da assusto. Che vecchia è? De sé. Ah. Eh? Collo. Da un bello. Give me a kiss. Sam, give me a kiss. You wanna go back up? Manda ele falar vovô. Vovó. Vovó? Sam? Cadê a vovó? Vovó? Vovó. Me foi da boca. Vovó. Cadê a vovó? Vovó? E o polvo? Polvo? Polvo. Ó, vovô. Esse é vovô. E o vovô? Vovô. Backpack? Backpack. Água? Água? Por que que tem certas palavras que saem mais fácil que outras? Because they're easier to pronounce. Yeah. Ei, o que que você tá olhando? Peixe. Sam. Peixe. Ele fala bem.